Conexão Itajubá está recebendo aqui nos estúdios da Rádio Panorama o secretário de Defesa Social, Sargento Marcos Pereira. Sargento Pereira, é um grande prazer recebê-lo, meu amigo. Bom dia. Bom dia, Otávio. Bom dia aos ouvintes da Panorama. É um prazer estar aqui. Acho que é o primeiro nosso do ano, primeiro encontro, Otávio. Eu acho que é. Então já um feliz ano novo. Um feliz ano novo abençoado para todos os itajubenses, amigos queridos da nossa cidade amada. É isso aí. Bom, Sargento, nós tivemos aí durante esse... Aliás, secretário, né? Secretário Marcos Pereira. Nós tivemos que durante 15 anos coordenou o ProERD aqui, né? O famoso... Sempre Pereira, o Marcos, né? Você não tem essa sargento. Mas, secretário, tivemos aí uma chuvarada, uma pancada, não vou dizer que é atípica, porque nessa época tem muita chuva mesmo, mas eu gostaria assim, do seu relato sobre danos na cidade. Beleza, Otávio. Otávio, antes de eu te responder isso aí, eu gostaria que você me permitisse de dizer, né, de informar, passar algumas informações que eu acho importante todo itajubense saber, até mesmo para que ele entenda as dificuldades e a preocupação durante esse período que é a época de chuva. Só para você ter uma ideia, em estudos feitos, né, inclusive eu cito aqui um relatório feito pelo curso de Engenharia Ambiental da Unifei, e eu tive acesso a essas informações, e eles buscaram na história de Itajubá. Itajubá ela foi fundada em 1819 e em 1821 já teve a sua primeira enchente. Então você imagina isso, né? E ao longo do tempo ele vem discriminando aí os problemas que ocorreram, né? Até o presente momento são registradas 50 enchentes, sendo que 10 delas de grande porte e as outras de menor porte, só para você ter uma ideia. Um fato que leva a isso, né, são os complicadores. Essa passagem do rio Sapucaí, é lógico, que nós temos hoje 2 ribeirões também, né, que cortam e desaguam no rio, e também um crescimento desordenado, né? Então os locais onde seriam as várzeas que deveriam ser locais para serem usados como escoamento dessa água, infelizmente eles foram habitados e hoje, infelizmente, né, acaba se pagando por isso. Então nós queremos deixar isso bem claro, porque seria assim intolerável de qualquer administração pública se chegasse nessa época e não estivéssemos em total situação de atenção. Então, nós estamos, né, a Defesa Civil, junto com as demais secretarias hoje da Prefeitura, em situação de atenção. Ontem nós tivemos uma forte chuva, ela foi prevista para nós em torno das 16 horas, a gente já sabia dessa previsão. De imediato já foi jogado no grupo secretário, já foi acionado, né, as pessoas, cabeças para um possível alagamento maior, um possível problema maior. Mas felizmente nós acompanhando, né, indo para os pontos, nós já tivemos alagamentos, graças a Deus. Então o que tem ocorrido hoje em Itajubá, vou falar até por sorte, né, até é chata essa palavra, mas é essa questão, né, chove-se muito em pouco tempo, devido a essa questão do escoamento, ele ser lento. Nós temos alguns pontos que são lentos, acaba essa água demorando um pouco, mas graças a Deus até então está sendo esse, por enquanto, o prejuízo na cidade. Nós tivemos ontem esse alagamento no bairro Medicina, tivemos também muita concentração de água onde se encontra a Vila Isabel com a Vila Rubens ali também, na Cantina. Tivemos uma queda de árvore nas proximidades ali do presídio, mas foi sanado rápido também. Então, assim, com relação à chuva de ontem, ela foi detectada, porque é interessante, Otávio, o mapa ele mostra para nós um ponto, né, quando se fala o ponto roxo, aí sim a gente se preocupa. Se ela estiver vindo em direção à cidade, olha, se ela não abriu, então se ela não... dissipar, né? Dissipar isso, né, o vento, aí tem ação de vento e tudo mais, ela vai vir forte. E acabou a gente detectando, ela vai vir forte, e foi o que aconteceu, caiu ao redor, e isso acabou também trazendo para os nossos ribeirões, né, e acabamos tendo que ter essa atenção, e é assim que vai ser, acredito, aí até março, né, a gente tem que ficar atento a isso, não temos como escapar disso não. Agora, sargento, secretário, nós tivemos, o que eu percebi, o que eu tenho percebido ao longo do tempo é que não tem, a enchente como nós tivemos no ano 2000, que agora se comemora não, se lembra, né, que isso não se comemora, né, 20 anos,
não se repetiu. E ao longo do tempo, uma das coisas que eu tenho percebido é que sempre tem havido um trabalho de limpeza do rio. Agora, o que está me causando surpresa, que essas últimas chuvas foram chuvas para valer. Chuvas para valer. E não teve enchente. Aí eu pergunto, o que que tá acontecendo? O pessoal está mais consciente, está mais educado, a população está fazendo a sua parte, não jogando lixo no rio, o trabalho de recolhimento do lixo está mais adequado, e da outra parte, a limpeza dos rios também tem sido constante? Sim. Ou é tudo isso junto? Eu acredito que é uma série de fatores, né? Tem essas questões das obras de grandes proporções feitas pela administração. Nós temos essa questão também, que seria as nossas ações preventivas, ou seja, o que nós fazemos na época da seca, que é a limpeza do Rio Sapucaí, essa tentativa de fazer com que o cidadão coloque o lixo no local certo. Inclusive eu destaco, né, também essa questão de colocarmos os containers, né, para captação desse lixo, porque antigamente era na rua, então se chovesse aquilo ali é tudo para a rua fora. Então acredito que são uma série de ações. E uma coisa que eu quero destacar, Otávio, já falei isso aqui, é essa parceria com a Unifei. Isso nos dá, assim, um pouco mais de tranquilidade para que possamos dar uma pronta resposta para a nossa sociedade. Então eu cito novamente aqui essa questão do monitoramento do Rio Sapucaí, que são 6 pontos, desde o São Pedro, né? E desce aí Santana, depois em Santa Rosa, vem Cantagalo, né? E vem fazendo todo esse monitoramento, que nos dá condições de termos uma média de 4 horas, se caso, né, estiver lá acima do nível lá, que aí é vamos falar assim, eu não sei explicar isso corretamente, mas é um cálculo que a Unifei faz, nos dá condições de avisar o pessoal embaixo aqui, que seria a primeira entrada da Santa Rosa, que essa água vai sair, que realmente vai ter essa enchente. Então essa tranquilidade nós temos. E quero destacar aqui, porque vou voltar a falar, né? Essa questão de inundação, de cheia, ela envolve 3 pontos específicos, né? Nós dependemos da topografia, da ocupação e das mudanças climáticas. Então a gente vê que realmente, se a gente for pegar os 3 aí, a gente vê que a gente ainda tem problemas e temos que estar trabalhando em cima disso ainda. Por exemplo, você falar topografia, sim, vamos ter um plano diretor que melhore essa situação, onde nós podemos estar crescendo na nossa cidade para que não tenhamos cheias. Questão de ocupação, a mesma coisa. Olha, vai ser fácil pegar lixo, não vai? O que vai acontecer aqui? Essa questão da saída do esgoto, da saída de água, né? E as mudanças climáticas que a gente vê aí, que é uma série de questões que envolve também. Com relação a essa enchente de 2000, Otávio, eu quero até fazer um adendo aqui, eu gosto muito dessa questão de história, e como eu li e gosto, né, me permita aqui, a maior enchente que nós tivemos foi em 1884, só para você ter uma ideia. É muito legal a gente saber disso aí. 1874, a altura chegou a quase 11 metros, né? A de 2000, que foi a que nós passamos, chegou a 9,30 metros, né? Então é bom o pessoal entender isso também. E assim, eu quero parabenizar as pessoas que estão entendendo da importância. Quando eu gosto de levar essa mensagem, né? Adote o Rio Sapucaí, adote o Ribeirão Anhumas, adote o Ribeirão o Zé Pereira, não é isso? Cuide deles, das margens, sem jogar lixo. A gente ainda tem problemas, Otávio, muitos problemas. Nós fizemos a limpeza do Rio Sapucaí, nós passamos depois, né, recentemente, já estão vendo lixo de novo, o pessoal joga restos né, a gente encontra sofá, pneu, tudo que você puder imaginar. Então, se você vê também, denuncie isso para nós, tá bom? Isso é importante demais. Então, isso é importante. Graças a Deus, por enquanto estamos nesse pé, estamos preparados, né? Quando eu falo esse preparado, eu quero deixar muito claro, porque às vezes a pessoa, como é que está preparado? Você chegou? Olha, estamos preparados dentro do que a gente tem condições de estar atendendo, pensando assim, Otávio, o maior valor hoje para nós da Defesa Civil chama-se vida humana. Então é o seguinte, se nós passarmos esse período, né, com a vida humana, ninguém, né, morto devido a enchentes, cheias, nenhum problema, pode ter certeza que vai ser nosso sucesso. O bem material depois a gente ajuda a recuperar, né, a pessoa trabalha, a gente dá um jeito. Beleza. Secretário, tem alguma previsão para os próximos dias aí de chuva ou não chuva? Sim, de chuva. Nós estamos, infelizmente, aí com
uma frente fria, né? Que ela, inclusive, só para você ter uma ideia, está previsto o maior estado a ser atingido é o Rio de Janeiro. Nós temos aí Rio de Janeiro né, com essa frente fria entrando quente ali, já onde sempre tem problema. Mas Minas Gerais também está sob a situação de alerta. Minas Gerais, o sul de Minas, tá bom? Nós estamos numa situação hoje aqui, nessa situação de atenção, Itajubá. Sim. Quando eu falo a situação de atenção, porque nós não temos como estar tranquilos. Ok? É uma situação. Para nós, da Prefeitura, nós não ficamos tranquilos. E no caso de algum problema, imediatamente pode ter certeza que acionamos todos os mecanismos necessários para que possamos estar a campo e atendendo melhor o nosso cidadão. Secretário, muito obrigado por ter vindo o nosso programa. As pessoas, se precisarem da Defesa Civil, para que número elas ligam? Olha, Otávio, eu tenho dito muito nessas minhas entrevistas, eu gosto muito de canalizar a utilização do telefone da Guarda Municipal. Aí muitas pessoas me perguntam, né? Ah, mas tem um telefone, né, da Defesa Civil, né, que é o telefone de emergência. Eu gosto de deixar o telefone da Guarda justamente para ele ser 24 horas. E como a nossa equipe é uma equipe de coordenadoria, às vezes ela está fora, ela não tem como atender. Então a Guarda tem 24 horas. Então eles têm como nos acionar e também tem essa prerrogativa aí de também estar acionando todos os demais secretarias para acionamento imediato, no caso de não conseguir um contato conosco. Então eu deixo aqui o telefone 153, que é o telefone de emergência da Guarda, para qualquer problema. A gente até canaliza lá para facilitar o nosso trabalho, que lá é nosso ponto de tomada, né, para a gestão aí desses problemas aí. Para a gestão da crise. Isso, que não vai acontecer. Não vai acontecer jamais. Com a gente é isso aí. Secretário, muito obrigado mais uma vez. Até breve. Até breve. E que tudo transcorra bem, né? Com certeza, tá bom? Mais uma vez aqui, qualquer problema, nos acione, ok? Qualquer dúvida, pode ligar. A gente está lá de portas abertas. Quando eu falo da Secretaria de Defesa Social, muita gente pergunta onde é, né? Então fica ali próximo à Casa da Criança e do outro lado é o Asilo dos Velhos, em frente à Praça Dom Bosco, antiga subagência. Então deixa ali como referência, qualquer coisa nos procure lá. Esse foi o Sargento Marcos Pereira, que é o secretário municipal de Defesa Social, participando do Conexão Itajubá, nas ondas da Panorama.